Furacão 2000, Furacão 2000, Furacão 2000, Furacão 2000. É agora que o bicho vai pegar. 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 Furacão 2000, não é bagunça. Quem pensou que ela sumiu, se arrasou, bateu de frente. É a Furacão 2000, incomodando muita gente. Com os DJs da Furacão 2000. É a Furacão 2000, incomodando muita gente. É a Furacão 2000, incomodando muita gente. Quem pensou que ela sumiu? Furacão 2000. É a Furacão 2000 incomodando muita gente. Por que esses alemão? Eu quebro na porrada. Por que esses alemão? Eu quebro na porrada. Dando porrada. Dando porrada. Furacão 2000 é o mundo. Abala os sentimentos, faz os vacilos chorar. Equipe Furacão agora vai detonar. Pra mim o que vale, irmão, não é quantidade, mas sim muita potência e no som a qualidade. Abala os sentimentos, faz os vacilos chorar. Equipe Furacão agora vai detonar. Pra mim o que vale, irmão, não é quantidade, mas sim muita potência e no som a qualidade. Levante a mãozinha na palma da mão, assim, ó, na palma da mão. Levante a mãozinha na palma da mão, assim, ó, na palma da mão. Levante a mãozinha na palma da mão, assim, ó, na palma da mão. Levante a mãozinha na palma da mão, assim, ó, na palma da mão. Levante a mão.
mãozinha na palma da mão. Assim, ó. Tô na palma da mão. Levante a mãozinha na palma da mão. Assim, ó. Tô na palma Furacão da mão. 2000, a número 1 assim, do Brasil. Furacão 2000 é o mundo. Furacão 2000.
ser criativo, hein? Tem que ter qualidade e principalmente humildade. E se você não tem, aprenda com os DJs da Furacão 2000. A número 1 do Brasil. Furacão 2000. Furacão 2000 é o mundo. A número 1 do Brasil. Fique com o som do DJ Leandro. Furacão 2000, o sacode das comunidades. A número 1 do Brasil. Diretamente da periferia de São Paulo. E principalmente para todo o estado do Rio. E se você fácil, não tem, aprenda com os DJs da Furacão 2000. Pra quem não conhece hip hop, pra quem não conhece rap, pra quem não conhece, o começo de tudo é a batida. E depois vem a número 1 do Brasil. Aí a rima, você rima as coisas do mundão, as coisas da sua rua, da sua quebrada. Bro, mano. O começo de tudo é a batida. Se você souber a batida, você já vai saber o fundamento. É que nem jogar futebol, matar no peito, pé esquerdo, pé direito, esses baratos. A divisão é essa aqui, ó. Aqui é o meio. Do lado de cá, faz BUM! Daqui pra cá, faz PÁ! A sequência é fácil, assim, ó. A número 1 do Brasil. Som com Leandro. A número 1 do Brasil. O sacode das comunidades.
do Brasil. Levante a mãozinha na palma da mão. Levante a mãozinha, levante a mãozinha, levante a mãozinha na palma da mão. Palma da mão, palma, palma da mão. Palma da mão, palma da mão. Palma da mão, palma, palma da mão. Levante a mãozinha na palma da mão. Levante a mãozinha, levante a mãozinha, levante a mãozinha na palma da mão. Palma da mão, palma da mão. Palma da mão, palma da mão. Palma da mão, palma, palma da mão. Levante a mãozinha na palma da mão. Tudo com o som do DJ. Levante a mãozinha na palma da mão. Que tem aqui nesse baile? Será que tem viado? Será que tem sabatona? Será que tem mulher subiu? Será que tem mercenária? Será que tem vascaíno? Será que tem flamenguista? Que tem aqui nesse baile? Será que tem curador? Será que tem sapatona? Será que tem mulher zumbiu? Será que tem mercenária? Será que tem vascaíno? Será que tem aí, tem que ser criativo, hein? Tem que ter qualidade e principalmente humildade. E se você não tem, aprenda com os DJs da Furacão 2000. Furacão 2000. A número 1 do Brasil. Furacão 2000 é o mundo. Furacão 2000.
2000. A número 1 do Brasil. Se você não tá ligado, pode crer, tamo na fita. Eu digo que é nós, se não for tu se complica. Bate forte no tambor e também no atabaque. Toca o Sunday com o titio, pra geral zoar no baile então. É a Furacão, o palhaço. Tá dominado, tá tudo dominado. A número 1 do Brasil.